O Manfall Flat é aquele jogo lá de uma massinha que fica fazendo parkour toda mole de um lado pro outro e obviamente é um jogo muito agradável para muitas pessoas e muita gente quer jogar então obviamente no Roblox teria várias e várias cópias como sempre né gente, vocês sabem que a qualidade é meio duvidosa dessas, dessas cópias aí maravilhosas. Como é a rotina desse canal aqui, esse vídeo aqui ele foi sugerido por um inscrito aqui nos comentários ok, então não fui eu que tive essa ideia, e sim foi do maninho que tá aparecendo aí na tela, então eu vou parar de enrolação, só vou direto para esse Vídeo, ok? Oh, lembrando, deixa o like nesse vídeo se inscreve no canal se você não for inscrito, porque metade do pessoal que assiste esses vídeos aí não é inscrito. Então se inscreve, ativa o sininho e deixa o like, por favor, na moralzinha, na moralzinha, na moralzinha. Uma Ufa Flat quase original. Se é quase original, então é quase igualzinho ao original. Tem, então vai ser bom enquanto o original. Estamos aqui nesse jogo aqui, que é praticamente um Monfa Flat quase original. Eu tô com uma animação aqui bem estranha, bem estranha. Ele falou que era quase original, gente. Ele só colocou a animação de zumbi aqui por algum motivo, razão, circunstância que eu não entendi. Vamos seguindo aqui, né? Knight. vamos aqui, vamos aqui. Vamos lá, passando por aqui, eu não tô entendendo nada, tem uma porta aqui, uma door, né, tem, dá pra gente fechar? Dá, beleza, vamos abrir, vamos jogar um pouquinho, né, não vamos julgar aqui sem saber, né, é quase original, ele falou. Tá, a gente vai passando por aqui, tem umas portas, não tô entendendo muito bem, é, o que que tá acontecendo aqui, meu Deus, eu saí, que, peraí, deixa eu ver o que que tá acontecendo aqui, ué, ué, ué. Vocês viram isso daí também? Não sei se vocês viram isso daí, hein? Porque eu, eu vi, eu vi. Mas é ok, vamos seguir viagem aqui. A milésima porta que tem nesse jogo, né? Porque só tem porta nesse jogo. Tem um trem ali caído, uma plataforma aqui que eu não sei o que, que, que tá acontecendo aqui. Tem um trem aqui, vamos fazer um parkourzinho. Sério que o jogo é só isso? Não tem que pegar nada. Ai, quase caí na lava. Caí na lava, no caso. Só que não aconteceu nada. É. Só isso o jogo. É um parkour de um monfóflete, sério? Então é isso, né? É isso, é isso. Ó, oh, gente, eu já andei que só aqui nesse jogo e não vi nada parecido com o Monfa Flat, tá? Mas pelo menos os modelos aqui estão legalzinhos, tá? Vou ser bem sincero com vocês, os modelos aqui estão legalzinhos, mas não tem nada a ver com o Monfa Flat. Então, vou fazer o seguinte, eu só vou direto pro próximo pra poupar. Vocês, ok? Então, bora pro próximo. Vai! Como um Fall Flat. Opa! Isso aqui já tá mais parecido, hein, meus amigos? Olha como a gente tá aqui, mas parece ser o mesmo lugar, cara. Eu juro pra vocês, vai ser é o mesmo lugar. A gente só tá com um boneco diferente. Ah, não! Calma! Não, pera, é a mesma coisa? Eu não acredito nisso. Olha essa animação que maravilhosa, é? Eu acho que ele só baixou. Pera aí! Não, não, não. Aqui tá diferente. Deixa eu ver. Vamos ver aqui. Calma aí! Oh, o boneco tá mais molengão, sei lá. Deve ser, sei lá, outro jogo. Olha é isso! Meus amigos, o que que tá acontecendo aqui? É, o que, que é isso? Oxi! É, oxi! Que, que boneco é esse aqui que colocaram, meu Deus do céu, tá? Vambora aqui. Vamos arrochando, vamos arrochando, vamos arrochando. Opa, caiu. Eu saí daqui, hein? Eu também caí. É ok, cara. Eu não tô entendendo nada. É o mesmo mapa. É idêntico, é o dente. Agora fica a pergunta: quem copiou quem, meus amigos? Quem copiou quem? Esse cara aqui copiou outro. Nossa, mas que boneco mole, cara. Olha, que boneco molengão. Quem foi que baixou o mapa e me upou só? Eu não sei, hein, gente. Vocês comentem aqui embaixo, mas não sei, não, hein? Eu não sei não. Eu tô, tô com minhas dúvidas aqui. Ah, cara, mas é idêntico, é idêntico. Eu só Peguei outro trajeto. É, é sério, é idêntico. É o, mesmo, é o mesmo jogo. É o mesmo jogo. É só um boneco mais molengão, ó. Ó, ó. Requebra, requebra, requebra de montão. Opa, dá pra entrar aqui, mas não tem nada. Requebra, requebra. Recreber de montão então, Vambora, vambora, vambora Vamos ruxar, vamos ruxar Vambora, vambora E chegamos aqui num ponto aqui estranho, hein Que tá diferente, hein Não tá igualzinho ao outro não, hein Subindo aqui Olha ele subindo as escadas Meu Deus do céu Eu juro por Deus, gente Se o um Man foi a Flat fosse assim Ele teria falido Porque eu não tô entrando nada Olha aqui Olha aí Não, olha esse parco. Pam, pam, pam Pam, pam Bora, passar por aqui Agora virou um parco normal, tá ligado? Virou só um ob normalzinho É... E... Será que eu tento chegar até o final? Não, não vou tentar, né Vamos direto pro próximo Porque eu não aguento mais <laughs> Flat Testing. Ó, depois de tudo que eu tava vendo aqui, esse jogo... Ê, meu amigo, calma lá. Tem telinha de início, Fall Flat Testing servem. Últimos Updates, não dá pra clicar. bugs Corrigidos, não dá pra clicar. E Play dá pra clicar. Vamos ver aqui. Tá, um boneco molengão. é a mesma pegada, certo? É, basicamente, é só um lugar reto? Tem mais alguma coisa ali na ponta? Não sei se eu consigo ver alguma coisa ali. Na... Ah, é, é só um lugar reto, gente. Deixa eu ver o que acontece se eu me jogar daqui. Adeus, da cruel. É, eu morri, gente, obviamente, né? Mas aqui é só um teste. Eu acho que o cara que tava desenvolvendo algum jogo de Manfa Flat. E daí ele colocou essa place aqui pra testar o boneco, ó. Tá vendo que o boneco tá meio molengão? Esse aqui é só pra testar o boneco, eu acho. Provavelmente foi pra isso, mas eu acho que o projeto não foi pra frente, não. Porque não tem mais nada. Só tem um boneco aqui, ó. Todo duro. Duro não, né? Molenga, ó. Ó, ó, como vai? Ó como vai, danço capoeira, hein? Eu danço capoeira, hein, família. Eu danço capoeira. Ó, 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 ó os movimentos, ó os movimentos do tio. Tá bom, né? Vou parar de enrolar aqui. Então eu já vou, gente. Esse mundo aqui. E bora pro próximo. Tchau. <music> do Um bom for flat, ok? De novo um boneco bem molengão, certo? Aqui tá falando alguma coisa de fire, files, alguma coisa assim, pistola, tem uma pistola? Meu Deus, é uma pistola voa. O que, que tá acontecendo aqui, meu Deus? Tá, calma aí. Eu tenho um boneco bem molengão de novo. Esse aqui é menos molengão que os outros, tá? Ok. Beleza, deixa eu ver aqui. Tem alguma coisa de aftermoon ali. Eu tenho três pistolas que são FM, já entenderam, né? Quando tá escrito pistol, tá? Um, dois, três é FM, gente. É tipo, é a mesma pistola, só que com cores diferentes, tá? Tô bem molengão, só olha aqui, ó. O boneco não tem animação andando, tá? Ele não tem animação nenhuma, olha. Ele, ele só se mexe, ele só se move, ele só vive, ele só. Ah, sim, sei lá que boneco é esse aqui. Tá, tem um parcozinho aqui. A habilidade está bem baixa. Olha isso aqui, gente. Eu amigo, ainda bem que eu sou bom no parco, ó. Ó, com o pai, vai. Olha como a gente vai. Tá, e tem um trajeto ali que não tem fim mais, né? Então é basicamente isso. Isso aqui tem bala para meter nos outros, ó. Ó, o boneco indo para trás. Nossa, esse boneco aqui tanca muita coisa, ó. Ó, só dar um slick shot com isso aqui deve ser uma maravilha, hein? Olha aqui, gente, eu não tô entendendo nada aqui que se, a ideia desse jogo aqui. Se era pra ser parkour, se era pra ser jogo de tiro, um Battle Royale, um mata-mato. Não tô entendendo o que o cara quis fazer aqui. Mas provavelmente não deu certo, tá? Provavelmente ele tem, pensou em algo, pensou em outra coisa no meio do projeto. Tem um FM de poste aqui, eu não sei o que, que ele tentou fazer. Mas provavelmente ele pensou em algo, pensou em outra coisa e não saiu como ele nada que ele queria. Então, eu só vou fazer o seguinte, só vou pro próximo, ok? Você já sabe como é a vida aqui, né? <music> O mão fall flat, ok? Eu tô um pouquinho mais confiante pra isso aqui. Não é por causa da avaliação nem nada, mas é minha confiança aqui. Vamos ver. Calma aí, gente. Também não vamos criticar. Não tem olho, bicho, tá? Tem uma pistola aqui, pelo menos. É um FM, tá? Mas é um FM que é muito utilizado, ok? É basicamente isso, ó. Tem bala aqui também, ó. Tem bala, tem bala, ó. Tem muita bala aqui, ok? ó, Tem muita balita aqui. A gente pode testar. Quem fala que isso aqui, sei lá, eu também posso dar soco. Ah, entendi. Ah, tá, entendi, ele falou assim, ah, good job, tem todo um percurso aqui, certo? Agora você tem que fazer um very, very pulo, vamos pular aqui. Não tem animação de novo, gente, vamos colocar animação nos negócios, tá? Fica feião pro meu lado gravar o vídeo assim, ficar aparecendo isso daqui, ó, tudo... Olha isso, olha esse boneco se movimentando, ó, olha esse boneco se movimentando, ó. Ó, olha o soco desse boneco. Ó, ah, vamos entrar no portal aqui. Foi para um lugar que, meu Deus do céu, onde que eu tô? Tá, onde que eu tô, onde que eu tô? Sei lá onde que eu vim parar. Eu tô invisível, a pistola pelo menos aparece. Acho que aqui é só, sei lá, um campo de tiro que ele tentou pegar e sei lá o que, é que ele tentou, tá bom, gente? É só sei que eu tô invisível e se eu voltar lá, eu continuo invisível. Então, basicamente foi isso, tá? Então você já sabe o que eu vou fazer, que é ir pro próximo. Então, bora pro próximo. É, o que, que é isso? Tô andando sozinho? Meu Deus! O mão fall flat. OK, vamos lá. Tem settings, a conte, uh, OK, tá aqui minha conta. Olha se, ó, não, lindo. Lindo. O cara, o design gráfico que projetou isso daqui, Tá lindo, cara. Tá lindo, tá? Olha, olha eu ali, que lindo. Olha, olha. Tá. Nem vou voltar aqui. Settings. É, você... Sei lá o quê. estamos trabalhando nessa área, ok? Parece que eu fiz esse jogo aqui, sabe aonde? No PowerPoint. É isso. Tá, Opa, conectando. Tá lindo. Não, isso aqui tá lindo. Agora vou ser bem sincero. Isso aqui tá lindo, cara. Eu conectei. Nossa, até que foi bem rápido. Ah, não. Não acredito. Você voltou. Não acredito nisso, tá? O que, que isso aqui faz? Meu Deus! ah não acredito nisso, cara. Por que ninguém faz um jogo bonitinho, legal, divertido? Eu só, só quero ir embora, tá? Eu vou fazer o seguinte, gente. Será que deu esse dança? Oxe, quem me começou? Tá. Então, gente, o, o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado pra quem assistiu até o final. Valeu, até mais e tchau, falou, fui. Uhum.